garoa de meu São Paulo, timbre triste de martírios. Um negro vem vindo, é branco. Só bem perto fica negro, passa e torna a ficar branco. Meu São Paulo da garoa, Londres das neblinas finas, um pobre vem vindo, é rico. Só bem perto fica pobre, passa e torna a ficar rico. Garoa de meu São Paulo, costureira de malditos, vem um rico, vem um branco, são sempre brancos e ricos. Garoa, sai dos meus olhos. A moça Kamalalô foi no mato colher fruta. A manhã fresca de orvalho era quase noturna. Era quase noturna. Num galho de tarumã estava um homem cantando. A moça sai do caminho para escutar o canto. Ela escuta o canto. Enganada pelo escuro, Kamalalô fala para o homem: Ariti, me dá uma fruta que eu estou com fome. Estava com fome. O homem rindo secundou. Zui maluco se engana. Pensa que sou Ariti? Eu sou o pai do mato. Era o pai do mato. Eu sou um escritor difícil que há muita gente inquisila. Porém, essa culpa é fácil de se acabar de uma vez. É só tirar a cortina que entra a luz nesta escurez. Cortina de brim caipora, com teia caranguejeira e enfeite ruim de caipira. Fale, fala, brasileira, que você enxerga bonito. Tanta luz nesta capoeira, tal e qual numa gupiara. Misturo tudo num saco, mas gaúcho e maranhense que para no Mato Grosso, bate este angu de caroço, ver sopa de caruru. A vida é mesmo um buraco. Bobo é quem não é tatu. Eu sou um escritor difícil, porém culpa de quem é? Todo difícil é fácil. Ah, basta a gente saber. Bagé, piché, chué, ou Xavier. De tão fácil virou fóssil. O difícil é aprender. Virtude de Urubutinga de enxergar tudo de novo. Não carece vestir tanga para penetrar meu caçange. Você sabe o francês sanjo, mas não sabe o que é guariba? Pois é macaco, seu mano, que só sabe o que é da estranja. Doçura da pobreza assim. Perder tudo que é seu. Até o egoísmo de ser seu. Tão pobre que possa apenas concorrer para a multidão. Dei tudo que era meu. Me gastei no meu ser.
Fiquei apenas com o que tem de toda a gente em mim. Doçura da pobreza, sim. Nem me sinto mais só, dissolvido nos homens iguais. Eu caminhei. Ao longo do caminho, ficava no chão orvalhado da aurora a marca emproada dos meus passos. Depois o sol subiu, o calor vibrou no ar, em partículas de luz doirando e sopro quente. O chão queimou-se e endureceu. O sinal dos meus pés é invisível agora. Mas sobra a terra. A terra carinhosamente muda e crescendo, penando, finando na terra os homens sempre iguais. E me sinto maior, igualando-me aos homens iguais. Eu padeço de penas de amor. Meu peito está cheio de luz e de dor. Ai, uma ingrata tão fria me olhou que vou-me daqui sem saber para onde vou. Ai, eu padeço de penas de amor. Meu peito está cheio de luz e de dor. Eu cheirei um dia um aroma de flor. Meu peito está cheio. E vai, fiquei doendo de penas de amor. De luz e de dor. Foi minha ingrata que por mim passou. Ai, gentes, eu parto. Não sei para onde vou. Meu peito está cheio de luz e de dor. Ai, malvada ingrata que escolhi bem. Eu sofro e não posso queixar de ninguém. Ai, eu padeço de penas de amor. Meu peito está cheio de luz e de dor. Sofro, mas me orgulho do meu sofrer. É linda malvada que fui escolher. Tem a mansidão dos portos de mar. De luz? Mas, porém, é arisca que nem pomba do ar. E de dor? Ela é quieta e clara. Ela é rose clair. Eu cheirei um dia um aroma de flor. É a boca da noite virada mulher. E vai, fiquei doendo de penas de amor. Ai, unhas de vidro para me encantar. Ai, olhos riscados para não me enxergar. Ai, peito liso, boca de carmim. De luz. Ingrata malvada que não pensa em mim. E de dor. Ai, pena tamanha que me quebrou. Foi-me ingrata que por mim passou. Adeus. Vou-me embora. Não sei para onde vou. Lastimem o poeta que vai partir, moçada se amando no imenso Brasil. Terras bruscas, céus maduros. Terras bruscas, céus maduros. Terras bruscas, céus maduros. Terras bruscas, céus maduros. Terras bruscas, céus maduros.
maduros. Terras bruscas, céus maduros. Terras bruscas, céus maduros. Apalpam curvas os altos. Ai, Guanabara. Serão desejos incautos. Ancas, pandas, seios duros. Sentia as curvas dos altos nas praias de Guanabara. Penetra as fendas dos muros. Desafogos de amor. Jorros de sensualidades quentes. Ai, ares de Guanabara, sou jogado em praias largas. Coxas satisfeitas, feitas. De ondas amargas. Não posso mais. Nunca ousara pensar cajás, explosões. De melões, mulatas. Uvas pisadas. Ai, Guanabara, tuas noites fatigadas. Me derramo todo em sucos malucos de ilhas molucas. Manhã. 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 Brisas intranquilas de volúpias mal ousadas passam por ti, num gosto naval de adeuses. Adeuses! A Vênus! A Domitilas fazendo guanabaradas por aí! Mas as palmeiras resistem. Na deformação dos raios, templos, gentes, esperanças em desmaios e transposições de níveis. Só as palmeiras resistem como consciências incríveis. As noites não são bem noites. As músicas são cansaços. Açoites de convites, bocas. Mar. Ai, ares de Guanabara. Vou suspirar. Meus olhos, minhas sevícias. Minha alma sem resistências, a Guanabara te entrega sem Deus. Sem teorias poéticas, os aviões saltam dos trilhos, perfuram morros. Ardências. Delícias. Vícios. Notícias. Ai, ai, Guanabara, que todo me desfaleço por 110 avenidas. Pela mulher de em seguida. Por teus cheiros. Por teus sais. Pelos aquedutos. Pelos morros de crespos, camelos e elefantes triunfais. Eu não sei se mais gozar. Iaiá, sereia do mar. Se achar a nalma, outra clara, glória rara, sol, luar, aurora, uiara, niágara, realeza suprema. Eterna surpresa. Guanabara. Eu insulto o burguês. O burguês níquel. O burguês. Burguês. A digestão bem feita de São Paulo. O homem curva. O homem nátegas. O homem que, sendo francês, brasileiro, italiano, é sempre um cauteloso, pouco a pouco. Eu insulto as aristocracias cautelosas, os barões lampiões, os condes juões, os duques. Que zurros que vivem dentro de muros sem pulos e gemem sangues de alguns mil réis fracos para dizerem que as filhas da senhora falam francês e tocam o printemps com as unhas. Eu insulto o burguês funesto, o indigesto feijão com toucinho, dono das tradições. Fora os que algarismam os amanhãs. Olhe a vida dos nossos setembros. Fará sol, choverá. Ah.
aqui não. Mas a chuva dos rosais, o êxtase fará sempre sol. Morte a gordura. Morte as adiposidades cerebrais. Morte ao burguês mensal, ao burguês cinema, ao burguês Tilbury, padaria suíça. Morte viva ao Adriano. Ai, filha, que te darei pelos teus anos? Um colar. Conte 500, mas nós morremos de fome. Come. Come-te a ti mesmo, ó oh, gelatina pasma, ó oh, purê de batatas borais, ó oh, cabelos nas ventas, ó oh, carecas, ódio aos temperamentos regulares. Ódio aos relógios musculares. Morte infâmia. Ódio à soma. Ódio aos secos e molhados. Ódio aos sem desfalecimentos, nem arrependimentos, sempre eternamente as mesmices convencionais. De mãos nas costas, marco eu o compasso. Eia! Dois. Adoro. Primeira posição. Marcha! Todos para a central de meu rancor inebriante! Ódio. Insulto. Ódio. E raiva. Ódio. E mais ódio. Morte ao burguês de joelhos, cheirando religião, e que não crê em Deus. Ódio vermelho. Ódio fecundo. Ódio cíclico. Ódio fundamento. Sem perdão. Fora! Fu! Froa, o bom burguês. Huh.
Sentimentos em mim, tu ásperamente dos homens das primeiras eras. As primaveras de sarcasmo intermitentemente no meu coração arlequinal. Outras vezes é um doente, um frio na minha alma doente, como um longo som redondo. Sou um tupi tangendo um alaúde. Quando minha mão se alastra em vosso grande corpo, você estremece um pouco. É como o negrume da noite quando a estrela Vênus vence o véu da tarde e brilha enfim.
Nossos corpos são finos, são muito compridos. Minha mão relumeia cada vez mais sobre você. E nós partimos adorados nos turbilhões da estrela Vênus. Pouco antes do meio-dia, senti que vinha. Esperei. Veio. Passou. Foi assim como se a lua passasse por essa picada estranha que viajo desde nascer. Que queres, Mário? Mamãe, quero a lua. Hoje é impossível, já vai longe. Tem paciência. Te dou a lua amanhã. A redoma toda verde do meu peito escureceu. Que queres, Mário? Mamãe, quero a lua. Hoje é impossível, já vai longe. Tem paciência. Noite de maio bondoso. Que queres, Mário? Mamãe, quero a lua. Hoje é impossível, já vai longe. Lá vai a lua passando. A mesma esta refração que me bota no pescoço cachecol da Via Láctea e a lua na minha mão. Que queres, Mário? Mamãe, quero a lua. Hoje é impossível, já vai longe. Tem paciência. Te dou a lua. Mas quando quero gozar o belo táctil do luar e passo a mão sobre os dedos, tenho de desiludir-me. Foi mentira dos sentidos. Foi o orvalho. Nada mais. Veio. Passou. Foi assim como se a lua... Que queres, Mário? Suspiro, tal qual na infância. Que queres, Mário? Mamãe, quero a lua. Hoje é impossível. Que queres, Mário? Mamãe, tem paciência. Quero a lua. Te dou a lua? Hoje é impossível. Amanhã. Já vai longe. Tem paciência. Te dou a lua amanhã. Espero. Que queres, Mário? Mamãe, quero a lua. Esperas. Que queres, Mário? Mamãe, quero a lua. Espera.
você. De você. De você, Rosa. Eu não queria receber somente esse abraço tão devagar que você me dá. Nem gozar somente esse beijo tão molhado que você me dá. Eu não queria só porque... Só porque... Só porque... Por tudo quanto você me fala, já reparei que no seu peito soluço o coração bem feito de você. Pois então eu imaginei... Eu imaginei... que junto com esse corpo magro, moreninho que você me dá, com a boniteza, a faceirice, a risada que você me dá, e me enrabicham como que... Bem que eu podia possuir também o que mora atrás do seu rosto, Rosa. O pensamento. A alma. O desgosto de você. Todo o sítio imenso do Brasil andou marcando de morenos brasileiros. Ai. Estou pensando nos tempos de antes de eu nascer. A noite era pra descansar. As gargalhadas brancas dos mulatos. Dito seus versinhos. Os caramurus conspiram à sombra das mangueiras ovais. Só o murmurejo dos crindeus padres irmanava os homens de meu país. De uma feita, os canhamboras perceberam que não tinha mais escravos. Por causa disto, muita virgem do rosário se perdeu. Porém, o desastre verdadeiro foi embonecar esta república temporã. A gente ainda não sabia se governar. Progredir. Progredimos um tiquinho. Que o progresso também é uma fatalidade. Será o que nosso senhor quiser. Estou com desejos de desastres. Com desejos do Amazonas e dos ventos muriçocas se encostando na canjerana dos batentes. Tenho desejos de violas. E solidões sem sentido. Tenho desejos de gemer. E de morrer. Brasil. Mastigado na gostosura quente do amendoim.
falado numa língua curumim, de palavras incertas, num remeleixo melando, melancólico. Saem lentas, frescas, trituradas pelos meus dentes bons. Molham meus beiços que dão beijos alastrados. E depois semitoam sem malícia as rezas bem nascidas. Brasil amado, não porque seja minha pátria. Pátria é caso de migrações. E do pão nosso onde Deus der. Brasil que eu amo, porque é o ritmo do meu braço aventuroso, o gosto dos meus descansos, o balanço das minhas cantigas, amores e danças. Brasil que eu sou, porque é minha expressão muito engraçada. Porque é o meu sentimento pachorrento. Porque é o meu jeito de ganhar dinheiro, de comer e de dormir. Quando eu morrer. Quando eu morrer. Quero ficar. Não contem os meus inimigos. Sepultado em minha cidade. Minha cidade. Saudade. Saudade. Meus pés enterrem na Rua Aurora. Na Rua Aurora. No Paissandu deixem meu sexo. Meu sexo. Na Lopes Chaves a cabeça. Esqueçam. A cabeça, esqueçam. No pátio do colégio afundem o meu coração paulistano. Meu coração. Um coração vivo. Vivo. E um defunto. Bem juntos. Defunto. Defunto. Escondam no correio o ouvido direito. O esquerdo nos telégrafos. Quero saber da vida alheia. Sereia. O nariz guardem nos rosais. Nos rosais. A língua no alto do Ipiranga para cantar a liberdade. A liberdade. Saudade. Saudade. Os olhos lá no Jaraguá assistirão ao que há de vir. O que há de vir. O joelho na universidade. Saudade.
Saudade. As mãos atirem por aí. Por aí. Que desvivam como viveram. As tripas atirem pro diabo. Pro diabo. Que o espírito será de Deus. Adeus. Adeus. Canto da minha maneira. Que me importa se me não entendem? Não tenho forças bastantes para me universalizar? Paciência. Com o vário alaúde que construí, me parto por essa selva selvagem da cidade. Como homem primitivo, cantarei a princípio só. Mas canto é agente simpático. Faz renascer na alma de um outro predisposto, ou apenas sinceramente curioso e livre, o mesmo estado lírico provocado em nós por alegrias, sofrimentos, ideais. Sempre hei de achar também alguma que se embalarão a cadência libertária dos meus versos. Nesse momento, novo anfião moreno e caixa d'óculos, farei que as próprias pedras se reúnam em muralhas à magia do meu cantar. E dentro dessas muralhas, esconderemos nossa tribo.